O calendário do pagamento do IPVA 2018 entra na sua reta final e, ao longo desta semana, termina o prazo de pagamento para três grupos de veículos conforme a numeração final das placas. Terminou na segunda-feira o prazo para os veículos que terminam com o número 7. Nesta quarta-feira, 18 de abril, encerra o prazo para os veículos com final 8 e, na sexta-feira, 20 de abril, para placas com final 9. O calendário conforme a numeração do emplacamento vai até o dia 23 de abril. Para esta etapa ainda segue valendo as vantagens do bom motorista e do bom cidadão. Os condutores que não receberam multas nos últimos 3 anos terão dedução de mais de 15%. Para quem não foi multado há 2 anos, o índice é de 10%. E quem ficou 1 ano sem infrações, o abatimento é de 5%.